eu estudava esses assuntos, pesquisava, enquanto ficava na dependência de Deus para fechar essa questão, que não é superficial, é uma questão muito profunda. O Senhor me trouxe entendimento, me trouxe paz. Eu tenho certeza, estava ali clamando ao Senhor mais cedo, que eu não estabeleça nenhum parâmetro para a igreja que não seja verdade. Com tudo que nós fazemos aqui é sempre pautado na verdade. Amém? Então, estou na dependência do Senhor, eu creio estar aqui, vou manifestar a palavra de Deus em verdade para a vida da igreja. Amém? Seja assim, então, em nome de Jesus. Pai Santo, louvado seja o teu nome. Te bendizemos, nosso Deus, porque tudo está debaixo do teu olhar. Obrigado, meu Deus, porque nós deitamos, dormimos e o Senhor velava pelas nossas vidas. Acordamos e estamos aqui neste lugar. Continuamos dependendo da tua graça. Continuamos dependendo do teu querer, do teu agir, do teu mover a nosso favor. Em santo temor, Senhor, estamos aqui para estudar a tua palavra, esse assunto tão delicado, tão profundo, que mexe com tantas vidas. Estabelece a tua vontade, estabelece o teu querer, estabelece a tua justiça, e não a dos homens, não a nossa, mas a tua justiça. Glorifica o teu nome, guia-nos pela vereda da tua palavra, para que alcancemos corações sábios nessa manhã. Precisamos da tua sabedoria, a sabedoria que vem do alto, que desce do trono, sobre cada coração e mente. Abençoa-nos como igreja do Senhor. Abençoa o teu servo que fala contigo, que vai ser o ministrador desta tua palavra. Que a tua palavra seja viva e eficaz, penetrante, que ela possa fazer a diferença na nossa vida. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém, filhos? Vamos sentar. Vamos lá. Filho de Deus. Muito bem. Neemias 13, 27 aborda o momento em que o povo de Israel teve que tomar a decisão de se separar das esposas estrangeiras, porque era necessário. Neemias 13, 27, quem pode ler com o pastor Ney? Vamos lá? Traduzíamos nós, ouvidos, para fazermos todo este grande mal, prevaricando contra o nosso Deus, casando com mulheres estrangeiras. Por que que isso foi tão mal para o povo de Israel? Que já estavam casados, já tinham muitos contraído núpcias com outras mulheres, né, mulheres de outros povos. Isso tem contexto, nós já estudamos isso no livro de Esdras, nós vamos rever agora no livro de Neemias. Avança para mim. Depois da reconstrução dos muros de Jerusalém e da reconstrução espiritual iniciada por Neemias e Esdras, o sacerdote, através da leitura da lei de Deus, ou seja, enquanto Neemias se preocupou em levantar muros para defender Jerusalém, Esdras se preocupou em levantar a espiritualidade do povo, restaurar a espiritualidade. Houve um pacto coletivo de santificação e obediência ao Senhor. Não há tempo hábil para nós estudarmos mais uma lição. Vai ao trimestre, fecha hoje. Mas quem tem um bom hábito de ler a Bíblia durante a semana, seguindo a orientação da lição, pode ver um pacto maravilhoso com o de Israel. Arrependidos dos seus pecados, eles fizeram confissão pública dos pecados e se comprometeram a andar à vontade de Deus, na lei de Deus. É o que está ali compreendido em Neemias 9, de 1 a 38, e capítulo 10, de 1 a 39. Se você leu esses quase 80 versículos, quem lê, né, quem gosta, você vai ver como o povo de Israel estava quebrantado, disposto a fazer a vontade do seu Deus. Tá certo? Está compreendido ali. Ainda que Esdras tenha enfrentado a difícil situação dos casamentos irregulares e tenha confrontado o pecado do povo, ordenando que houvesse separações dos casais mistos. Então o povo estava disposto a fazer a vontade de Deus, mas tinha essa trava, essa pedra de tropeço, o povo de Israel, que já haviam contraído casamentos irregulares. Certo?
ali no livro de Êxodo, capítulo 9, de 1 a 15 e 10, de 1 a 44. Os próprios sacerdotes, transgredindo a lei, se misturaram com o casamento aos povos estrangeiros. Ali está a referência. Mesmo levando em consideração o contexto cultural, religioso e étnico, aí a explicação, qual é o contexto para que haja essa separação, né? E se Deus é a favor do casamento, por que nessa ocasião Deus permitiu que o povo de Israel fizesse um divórcio coletivo? Tem um contexto histórico, tem um contexto cultural e tem um contexto religioso. O mais forte ali é o religioso e étnico. Primeiro porque a lei de Deus proibia tais casamentos. Eram casamentos contrários à lei de Deus para o povo de Israel. Essa é a base da lei, a base espiritual. A base étnica é que o povo de Israel, que sempre foi minoria, né, sempre foi um grupo pequeno, acabou de voltar do cativeiro de 70 anos da Babilônia. O grupo está reduzido, a nação de Israel são um punhado de gente, pouca gente. E essa mistura era extremamente perigosa para a própria existência do povo judeu. Porque com mistura se forma um novo povo. Não é? Se for misturando, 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 daqui a pouco perde essa identidade étnica. Então o povo judeu corria risco de extinção através dos casamentos. Casamento com amonitas, com amitas, com tantos outros povos, ia ficar aquele povo misturado, miscigenado, não seria mais povo judeu, autêntico, né? Que poderia simplesmente desaparecer o povo que Deus tirou do Egito. Então a situação era essa. Não quer dizer que se abre um precedente para que todo casamento tenha que terminar em divórcio. Aqui é uma questão de sobrevivência da própria raça judaica. Corria risco de se perder, né? Os judeus desapareceriam como povo se houvesse mistura através de casamento. Ainda assim, do ponto de vista atual, a separação dos casais já formados, incluindo os que já tinham filhos, nos parece bastante radical. Como já estudamos na lição 4, o casamento é uma instituição divina só anulada pela morte de um dos cônjuges, ou quando há quebra da aliança por adultério, imoralidade cornéia. Para os cristãos, o próprio Senhor Jesus endureceu ainda mais a questão do divórcio, que segundo a lei de Moisés, dava brechas para dissoluções injustas, através da carta de repúdio, restringindo a possibilidade de um novo casamento ao traído, como cláusula de exceção, nós vamos ver isso mais adiante. Então vamos ver agora os princípios do casamento. Tá certo? Vamos lá. São os princípios fundamentais da lei de Deus, da palavra de Deus sobre casamento e divórcio. Então eu vou passar rapidamente aqui, porque não estão as, aqui só estão as referências, não estão os textos propriamente ditos. Tá certo? Vamos passar rapidamente ali e vamos explorar dentro da lição. Então lá, casamento foi criado por Deus quando uniu o primeiro casal no Éden, Gênesis 2, 21 a 24. Eu acho que isso é inquestionável, né? Aí não tem sombra de dúvida. Deus cria o homem, Deus cria a mulher e junta os dois. Casamento foi criado por Deus, certo? Para o homem. Deus permitiu na lei de Moisés a carta de divórcio, repúdio, para proteger a mulher quando separada, para que não fosse tida por adúltera. Aí depois cabe uma explicação, certo? Para que você, não, você entenda isso. Se Deus criou o casamento e Deus criou a lei que dá permissão ao divórcio, então o próprio Deus criou o divórcio. Tá certo? Divórcio não foi criado por homens, está na lei de Deus. Temos que entender em que circunstâncias Deus permitiu essa carta de divórcio. Acho que foi Deus que criou, foi. Isso também não tem o que questionar. Temos que entender por que Deus permitiu que existisse a carta de divórcio. Já que o próprio Deus odeia o repúdio, o divórcio, Malaquias 2, 14 e 16. O outro problema seríssimo, muito relacionado ao divórcio, é o adultério. O adultério era punido na lei de Moisés com a morte. Infidelidade conjugal não tinha conversa.
O infrator, a infratora, era morto a pedrada. Apedrejado, acabou, não tem conversa. O pecado do adultério, para Deus, na lei, é pecado mortal. Mortal, a pessoa traiu, merece a morte. É assim que é vista a lei. Se nós tirarmos o aspecto de controle de Deus para o povo de Israel, que a lei ela existe até para amedrontar a pessoa para não cometer um ilícito. Tá certo? Para que serve a lei? Não só para punir o transgressor, mas para dar normas para uma sociedade para que ela não cometa o mesmo ilícito. Não é isso? Se tirarmos esse aspecto de norma, de controle, e pensar na essência, por que Deus mata o adulto? Estou abrindo agora, é uma pergunta, é retórica não. Por que que Deus matava, mandava matar o adulto? Tem vários pecados, existem vários pecados. Nem todos são passíveis de morte. Na lei, nem todos os pecados eram passíveis de morte. Mas, com certeza, o pecado do velho é passível de morte. Por que um exemplo tão radical? Eliminar a pessoa da terra. Eu quero que vocês parem para pensar como é gravíssimo. Aí tem gente que fala assim, pastor, mas não tem pecadinho, pecadão. Tudo não é pecado, tudo não é mesmo peso. Presta atenção, a própria lei fazia um peso extremo no adultério. Adultério era passivo de morte, execução, sumária, sem apelação. Não tinha que apelar, não tinha que consultar o profeta, nada. Adulterou, morte. Certo? Então, tirando todas, não vou nem entrar no meio da questão de causar medo, temor, não é isso? Eu quero entrar no aspecto da penalidade. A penalidade era máxima. Um crime máximo. Certo? Então, no meu ponto de vista, como o pastor compreende Deus, Deus vê o pecado adultério como algo gravíssimo. Alta gravidade. Certo? Uma escala de 1 a 10, 10. O negócio é sério. Jesus também repudiou o divórcio por causa da dureza do coração e advertiu que nesses casos a separação e o novo casamento só é lícito para que sofreu adultério. Então vamos entrar no mérito da questão mais adiante. A aliança do casamento perdura até a morte de um dos cônjuges. Romanos 7, 1 a 3. Cristãos não devem casar com julgo desigual, incrédulos, casamento misto. Segundo as Coríntios 6, 14 e 18. Isso aí são normas, né? Estamos aí pontuando o que tem na Bíblia sobre o casamento. Quem se junta a um não crente para casar, pode estar dormindo com o inimigo. Só isso. No popular, tá bom? Você escolhe dormir com o inimigo. É uma bomba real. Pode ser que a pessoa nunca pegue o demônio, mas quem sabe? Ela é casa vazia. Certo? É jugo desigual. Não tem, a palavra de Deus compara que não há comparação entre a idolatria e o santuário do Deus vivo, que é você. Você é santo, o outro não é. Não tem como ligar, treva e luz. Não é? Não tem como ligar. Ah, pastor, mas o casamento que só um se converte depois, aí é diferente. Aí a pessoa se converteu posteriormente. Estou falando de partir para um casamento em julgo desigual. Jugo desigual é a ideia de amarrar na mesma canga um boi e um burro. Cada um boi e um burro na mesma canga são animais de portes diferentes. Não é? Você bota aquela canga, fica a cangalha no pescoço de um e bota no pescoço do outro. Vai dar certo isso? Um boi e um burro? Vai. Todo burro empate. E todo burro empate. E o boi vai arrastar. Não dá. É jugo desigual. Exatamente. Não, para mim o burro é o crente, que casou com a mulher. Eu inverti a primeira extensão. Eu ficava de casar com a. Só muda a cor. Aí é o mesmo boi, né? Para chamar o pesado do burro, né? É. Para mim o burro é que casou com a mulher do boi. Né? Porque ele vai tentar arrastar para Deus e ela vai arrastar para trás. Ou ele vai arrastar para trás. Oi? Muito. E como que
cristão sofre quando está no jogo desigual? Às vezes não tem escolha, ele se converteu depois. Era casado no mundo e depois veio para Cristo a um. Sofre com a turma. Falando em burra aí, eu deixo pensar de novo. Vou voltar para cá. Em caso de conversão de um dos cônjuges, já que estou falando, dá preferência em manter o casamento. Caso a parte incrédula não queira permanecer junto, pode separar. Pausa reflexiva aqui. O termo lá separar não é divórcio. Certo? Separação só física, de corpo. Não é divórcio. O termo que está aqui em 1 Coríntios capítulo 7, caso a parte não crente queira se apartar, ela separa. Separação física. Não divórcio. Certo? Mas não há liberação para novo casamento. Olha, amados, para começar, deixa eu pontuar aqui. Casamento é negócio sério, divórcio é pior ainda, e o caminho de Deus continua estreitinho e a portinha apertada. E quanto mais a gente pesquisa e estuda e recebe de Deus, mais fica apertado. Não alarga, estreita mais e fica mais apertado. Não tem escapatória. Certo? Quanto mais você se aprofunda, mais você busca a base, mais o casamento se torna algo para não quebrar. Não pode quebrar o casamento. Não pode quebrar a aliança. Certo? Último ponto ali: prostituição e fornicação são pecados graves, também gravíssimos, mas não são considerados casamento. Eu vou entrar nesse mérito aí antes de avançar, porque tem gente que não compreende a diferença. Tá certo? Então vamos lá, vou dar um exemplo contemporâneo. Na sociedade atual, com a promiscuidade que estão vivendo, não é? A falta de moralidade, a própria sociedade está aceitando que seus filhos cada vez mais cedo tenham vida sexual ativa. Então, hoje, um adolescente de 12 anos tem vida sexual ativa. E esse problema gera vários outros problemas, com gravidez indesejável e outros problemas. Não é? Crianças que nascem que adolescentes. Nesse caso é fornicação, não é casamento. Mesmo que um adolescente tenha relações com outro adolescente e gere um filho, não é casamento necessariamente. Se ainda continuam eles dependentes de papai e mamãe, cada um na sua casa. Casamento é a decisão consciente de abandonar pai e mãe, largar esse núcleo. E o outro marca pai e mãe, e os dois formam um novo núcleo, chamado família. Isso é casamento. Tá certo? Quando não há essa junção, não é casamento. É só relação fora do casamento, isso é fornicação. Prostituição dá mais o contexto de ser pago, né? De ser uma atividade remunerada. Mas fornicação é sexo antes do casamento. Atenção, a irmã Isa me perguntou por que a poligamia não podia ser o inverso. Vou entrar no outro médico que eu não ia entrar. Por que essas coisas passaram entre nós 3 horas? Vou responder rapidamente. A Bíblia é patriarcal, o fato e poder do homem. Tá certo? Quando houve pecado, eu ensinei isso quando ministrei no seminário no ano passado. Quando houve pecado, a palavra de Deus diz assim: na condenação para a mulher, por causa do pecado de Eva, o seu desejo será do seu marido, ele te governará, te dominará, reinará sobre você. É o que está escrito na sua Bíblia. Tá certo? A mulher está sujeita ao marido por causa do pecado de Eva. Ponto. Tá certo? Isso aí não é um três pontinhos, não é uma discussão. Então, a Bíblia dá parte do poder ao homem. Há uma hierarquia espiritual. A mulher é glória do varão, o varão é glória de Cristo, Cristo é glória de Deus. Essa hierarquia nunca vai mudar. Pode terminar à vontade, vocês estão no século XXI, eu sei que as mulheres ficam tiririca quando leem essas coisas da Bíblia, acho a Bíblia retrógrada, ultrapassada. Não, a modernidade que conta a Bíblia. Tá certo? É esse pretexto de modernidade que vai pôr os preceitos bíblicos. A Bíblia, ela é eterna. Esse conceito vai mudar, não importa o que a sociedade mude. Então a Bíblia é patriarcal, o homem tem o pátrio poder,
tá certo? A mulher não tinha muitos direitos, é verdade. Falei isso ontem aqui, estudando com os irmãos aqui. Então, ela não podia contrair vários maridos. Foi tolerado que os homens tivessem várias esposas, mas não o contrário. Se ela tivesse qualquer outro homem, ela seria morta por outro tempo. Direitos não são iguais no quadro de poder. Se uma mulher fizesse voto e fosse casada, o marido podia anular o voto da mulher. Ela não tinha nem que votar diante de Deus. Vou fazer um voto, se eu cortar o cabelo, o marido falava, não, eu anulo esse voto. E ela não podia cumprir o voto com Deus. Se ela estivesse debaixo do jugo paterno, o pai podia anular o voto da mulher. Ela era vendida, se fosse vendida como escravo, o valor dela era inferior, e por aí vai, a Bíblia toda. Tá certo? Jesus vem dar uma dignidade nova à mulher. Jesus. Eu glorifico o meu rei por ele. É. Você observar, Jesus traz a mulher para outro patamar. Ele traz. E a palavra de Deus diz que em Cristo há homem ou mulher. Ou seja, as prerrogativas, as bênçãos. Não é o direito de salvação, de reinar, é para os dois. Aí não vai ter diferença. Mas enquanto nesse regime que nós estamos, há uma diferença irá. Está na lei, está na palavra. Está no Novo Testamento. Certo? Vamos adiante. Divórcio no Antigo Testamento. Vamos deixar pontuado aqui. Deuteronômio 24:1 e 24:2. Vamos analisar bem devagarinho. Leia comigo, por favor, vamos lá? Se um homem tomar uma mulher e se casar com ela, e se ela não for agradável aos seus olhos, porque ele achar coisa indecente nela, e se ele lavrar um termo de divórcio e lhe der na mão, e a despedir de casa. Ponto. Ponto e vírgula, né? Vamos parar para pensar nesse contexto aí. É a lei regulamentando o divórcio. Foi aquilo que nós começamos a discutir. Quem criou o divórcio? Está na lei de Deus, Deus inspirou a lei. Então, em última instância, o próprio Deus colocou essas palavras, né, no coração, na mente de Moisés, para escrever isso. Foi na cabeça do homem. Tá certo? Então, se acontecesse do cara contrair um núpcias e depois ele repudiasse sua esposa por um motivo, nós vamos ainda discutir ali qual motivo, e desse para ela uma carta de divórcio. Nós estamos falando de um contexto de mais ou menos, deixa eu ver aí, mais de 3 mil anos atrás. Divórcio é coisa antiga, né? Divórcio é coisa muito antiga. Estamos falando aí de Deus permitir que se dê um documento de divórcio há mais de 3 mil anos atrás. 3 mil. 2 mil no cristianismo, 1000 para trás, mais de 1000 para trás, até chegar aí, no sair do povo do deserto. 3 mil anos atrás já havia um papel, um documento permitindo o repúdio. O que nós vamos ver ali é por que tinha que liberar esse documento. Por quê? Por que que Deus permite que se crie um documento, um artifício na terra? Para dar à mulher. Primeiro conceito, voltando à questão patriarcal, só o homem podia repudiar a esposa, e não o contrário. Tá certo? Esperei à vontade, são 3 mil anos de história. Não aceito democracia, tá? Pode esperar à vontade. Não vai mudar nenhum artigo da lei de Deus, não vai mudar a história que já foi vivida. Só o homem podia repudiar a esposa, não o contrário. É patriarcal. Amém? Ninguém quer dizer amém. Eles são muito modernos. O modernismo é uma droga, porque a gente vai ter que ser intolerante contra a Bíblia. Exato, é o que vamos discutir agora. Que será a coisa indecente que ele viu nela? Eu já pesquisei. Eu já pesquisei até os judeus, para vocês terem uma noção. Falei, os cristãos não conseguem entender esse artigo da lei, mas os próprios judeus devem entender aquilo que receberam no passado. Procurei e não encontrei resposta mais clara e objetiva. Cresce que
A maioria dos consensos daquilo que estudei é o seguinte: não pode ser adultério, porque a lei regulamentava a morte, não a carta de divórcio. Então, o que ele viu nela de indecente ao ponto que ele se separar dela? Não foi adultério, foi um flagrante de adultério. Porque se fosse o caso, seria morta. E não receberia uma carta de divórcio. Alguns especulam imoralidade. Certo? Cometeram algum tipo de imoralidade sozinha. E aí vai numa lacuna de especulação. Mas não está claramente definido o que é essa imoralidade. Outros acham que ela não tinha nada. Simplesmente o cara rejeitou a esposa. É, não sei, ela tinha uma verruga no meio do seio, não sei. O cabelo comprido assim no meio do seio, não sei, alguma coisa que ela achou bem, não sei. É, filho, eu estou falando de um motivo banal. Você está rindo? É. Porque hoje há muita exposição do corpo. Mas no tempo bíblico, o camarada só devia descobrir o que estava debaixo do pano no casamento. Só ia descascar a casca da banana no casamento, né? Para ver a fruta. Estava embalado, lacrado. Não era assim. Eu não via, estava bem embalado. Eu não via com antecedência o que ia levar. É, exatamente. Então especula-se, hoje vai chegar a graça. Especula-se que talvez por motivo fútil, banal, o cara não gostou dela. E ela despediu. Pastor, a tradução é indecente mesmo? É. Então, só que essa coisa indecente não se define. Nem mesmo os artigos judaicos que estudei, ninguém definiu o que era tal da coisa indecente. Para vocês terem uma ideia, no tempo de Jesus havia duas correntes de interpretação. Dos grandes teólogos aí, Mel e o outro lado, tem o nome dos dois teólogos famosos lá dos judeus. Um deles postulava que era qualquer coisa. Se ela não cozinhasse bem, era coisa indecente para dar a mulher embora. Estou falando o que os judeus chegaram à conclusão. Uma das linhas de interpretação era essa, uma coisa indecente, ela não cozinha bem. Subjetivo. Não ficou explícito na Bíblia, nem na história do povo de Israel. Vamos ver agora o próximo casamento. Estamos aqui tratando de que a Bíblia regula, tá certo? Pastor, essa coisa indecente não pode estar no, na cultura da época? Uma mulher pode. Se o camarada podia despedir até se ela não cozinha, isso é cultural, é. Isso é fútil, banal. Mas só isso? Não há uma explicação mais objetiva, bíblica. Como é que nós tiramos dúvida de um texto obscuro? Eu vou avançar, mas eu quero que você pare para pensar. Quando você para no termo obscuro da Bíblia, primeiro você vai buscar a cultura. Responde. Não achou na cultura? Você tem que tentar achar no próprio texto bíblico. Acontece que não tem paralelo. Quando você tem dúvida de um texto bíblico, você achou um texto lá em Jeremias, não entendeu? Você vai buscar o texto paralelo em qualquer outra parte da Bíblia que fala o mesmo assunto, para ver se um outro texto joga a luz desse. É assim, é um princípio de hermenêutica. A Bíblia é fechada dentro dela mesma. A resposta está dentro da própria Bíblia. Só que neste caso aqui, esse texto não se repete em outros textos. E aí ficamos sem saber o que é a coisa indecente que o camarada achava lá na hora. Tá certo? Então, está aqui a base para o divórcio na Bíblia. Está na Bíblia? Está. Está na lei de Moisés? Está. Regulamentado em artigo? Está. Porém, é interessante agora nós analisarmos a continuidade. Então o camarada não sabe se por qual motivo mandou a mulher embora. O judeu. Então aqui na lei de Israel, tá certo? Um judeu. E aí continua, verso 2. Vem comigo. Se ela, saindo da sua casa, for e se casar com outro homem. O que, que é isso aqui? Segundo casamento. Então a Bíblia, há 3 mil anos atrás, regulamentava divórcio e segundo casamento. Regulamentado. Então esses detalhes que às vezes escapam a gente. Está falando aí de divórcio e segundo casamento.
Certo? E Deus que deu a norma. Então Deus está no controle disso tudo. Casou com outro homem. E por que ela casou com outro homem e não foi morta? Por que não foi para o adultério? Ela tinha uma carta que a protegia. A carta provava para a sociedade da época de que era legalmente divorciada. Não estava em fornicação ou adultério com outro homem. Porque uma sociedade fechada, todo mundo sabia quem era quem. Certo? Ela tinha um documento para comprová-la. Sou legalmente separada, meu marido mandou embora, e protegida pela lei de Deus. Deus te mandou dar essa carta, estou protegida. Se ela não tivesse e se encontrasse com outro homem, e pegasse ela em flagrante adultério, seria morta. Certo? Então ela casou com outro homem. Mas nesse contexto aqui é interessante que especula até um segundo divórcio. Ela, coitada da mulher, a situação dela estava feia, né? Ela foi chutada duas vezes. Minha filha. Cabelo dela não estava dando certo. Esse cabelo comprido dela no meio do seio não estava dando certo. Ela só cortada. A verruga que ela tinha no meio do lateral, no nariz, não estava dando certo. Então, olha, não importa. Estou especulando muito. E se este aborrece? Olha só, casou com outro homem, está no segundo casamento. E este aborrecer e lhe lavrar tempo de divórcio, segunda vez ela vai receber o segundo papelzinho. Ela tinha um, está colecionando. Agora recebeu o segundo. E não tem na mão, tadinha, né? Duas vezes chutada, duas vezes levou um papelzinho. Tá fora. Cartão vermelho. E a despedir da sua casa. E se este último homem, ou se este último homem, que a tomou para si como mulher, vier a morrer, aqui separou-se e morreu. Aqui, no segundo caso, morreu. Só importa. Que a palavra está marcando. Mesmo assim, ela ficando viúva, ela não podia voltar para o primeiro marido. Então, seu primeiro marido que a despediu, não poderá tornar a desposá-la para que seja sua mulher, depois que foi contaminada, pois é abominação perante o Senhor. Assim não farás pecar a terra que o Senhor teu Deus te dá em herança. Eu acho que, exatamente, mas tem, eu acho, aí o pastor não vai bater o martelo, certo? O que eu entendo da minha cultura bíblica é o seguinte: havia muito em Israel a preocupação com a herança, com a descendência. Descendência, filhos e descendência e herança no sentido de terra. Tá certo? Então, a prole era uma coisa, consequência do casamento. Necessário. Uma mulher que se deitava com dois maridos diferentes, ela teria duas proles, duas heranças, né? duas famílias. Eu acho que esse conceito era ter abominado para Deus, né? Ela ter assim, ficar se misturando. Perceba uma coisa interessante nesse texto aí. Deus só dá um exemplo até duas divórcios. Por que não especula? E se ela se separou desse aí e arranjou um terceiro marido? Deus está regulamentando a promiscuidade, a bagunça. Se Deus ainda abre mais um precedente, é o que vocês pensem em cima do texto. E se ela sair desse segundo marido e casar com outro? Seria o terceiro marido. Por que a omissão? Se havia possibilidade. Ela tem duas cartas de divórcio na mão. Deus está trazendo esse assunto numa rédea curta. Deus está trazendo com bastante limite, no máximo. Passar disso, passa dali. Entendeu? Agora, a questão da contaminação, eu acho que é muito mais ética, moral, do que espiritual, necessariamente. É, pois é. Falta de ética, falta de justiça. É porque nós vemos o casamento apenas como uma junção de pessoas. Deus vê como junção de espírito, de alma, de corpo, diferente. Quando Jesus fala, não separe a única carne,
Vivemos num contexto tão promíscuo, que nós não temos um paralelo. Nós achamos normal que uma pessoa, por exemplo, antes de casar, tenha tido vários test drive, né? É, quando isso é normal na nossa cultura atual, século XXI, que a pessoa vá para um casamento bastante experimentada, mas tem tido 3, 4, 5, 10, 20 relacionamentos antes de contrair núpcias. Esse é o que aí a nossa mente não entende, a mente de Deus. Deus não quer essa mistura de corpos a vida toda. Múltiplos corpos, múltiplas almas. Certo? O casamento é a união de dois seres que deveriam se casar, né? Virgens e se tornarem uma coisa só. Passa uma fusão muito mais profunda do que apenas juntar duas pessoas numa mesma casa, do que apenas duas pessoas terem relacionamento sexual. É uma fusão. Deus não olha mais para dois, olha para um. Um são dois e são um ao mesmo tempo. Nesse sentido, não pode haver bagunça de toda hora ficar sendo um com o outro, com mais outro, com mais outro, com mais outro, com mais outro e com mais outro. Casamento não é junção carnal, querido, somente. Você, há um erro muito de conceito aí. Eu falei, eu tenho um exemplo aqui dos dois adolescentes. Hoje, papai e mamãe adolescente, na nossa sociedade, como não quer que os filhos se promiscuam lá fora, sejam promiscuidos lá fora, eles aceitam que o casal adolescente transe dentro da casa. Não é isso que os pais estão fazendo agora, no século XXI? É exatamente isso. Minha filha pode ficar mal famada lá fora. Então o namorado dela pode ter relações com ela aqui, debaixo das minhas vistas. No meu quarto ali atrás, pode dormir com ela ali. Isso é fornicação, isso não é casamento. Não é a junção carnal que define casamento. Eles não formaram uma unidade no sentido de serem uma família. De deixar pai e mãe, deixar depender de pai e mãe e formar uma unidade. Eles estão apenas transando, tendo relações sexuais. Mas não. Tá certo? Isso não é casamento. Não pode confundir casamento com prostituição e fornicação. Próximo da certo, vai ficar formado do mesmo jeito. É. O cara que pouco, muitas vezes, muito na casa dela, como namorados, no relacionamento não dá certo e vai espalhar para todo mundo no bairro e dormir na casa dela. É. Mas aí hoje a sociedade tolera isso. Entendeu? A sociedade tolera isso. E se depois a menina mudar para outro namorado, ela vai aceitar o outro namorado dela. E se ela quiser o terceiro namorado, essa mãe vai aceitar, essa mãe vai o terceiro namorado dela, no mesmo contexto. Contaminação. Qual a posição de Deus sobre o divórcio? Tem que ir avançando nos pontos. A gente vai ficar muito longa a lição. Malaquias 2, 13. E Malaquias 2. 13 até o 16. Vamos ler todos juntos? Vamos lá. Ainda fazeis isto. Cobris o altar do Senhor de lágrimas, de choro e de gemidos, de sorte que ele já não olha para a oferta, nem aceita com prazer da vossa mão. O contexto é de um judeu que ama Deus. Ele ama Deus. Ele vai diante do altar, ele traz oferta, ele chora diante de Deus. Só que Deus não o aceita. Por que Deus não aceita esse ofertante? Está ali em lágrimas diante do seu altar. Porque esse ofertante, ele parece muito piedoso, porém ele repudiou a própria esposa. A injustiça dele é esta. O texto diz a resposta de Deus. E perguntaste, por quê? Por que você está rejeitando a minha vida e minha oferta? Porque o Senhor foi testemunha. Lê comigo isso aqui com ar em vermelho. Porque o Senhor foi testemunha da aliança entre ti e a mulher, da tua mocidade, com a qual tu fostes enganado, sendo ela a tua companheira e a mulher da tua aliança. Percebam que a palavra aliança ali aparece duas vezes. Aliança é pacto. Deus é um Deus de aliança. Isso não é uma frase de feito. Aliança é pacto. E pactos são invioláveis. Presta atenção. Deus é testemunha da aliança. Uma vez falou sobre isso aqui num culto de mulheres. Aqui, o primeiro culto de mulheres, tinha visitantes de fora, muitas mulheres. Uma irmã que estava no segundo casamento levantou o braço e falou: eu me separei por causa de adultério. Aí começou a polêmica. Daqui a pouco a outra falou assim:
mais jovem, que estava ali no contexto. Falou assim, mas e se o casamento não foi de Deus? Deixa eu explicar isso para vocês bem claro. Qual casamento não é debaixo da vista de Deus? Vocês acham que casamento é de Deus se for dentro de uma igreja que tiver um oficiante otorgado por Deus? Deus é testemunha de toda a união na face da terra. O princípio do casamento não tem necessariamente um oficiante humano. O princípio do casamento não tem cartório, não tem igreja, não tem nada. O primeiro casamento foi no Éden, na presença de Deus. Estão compreendendo? Ah, mas o pastor não me abençoou, o padre não abençoou, o Buda não abençoou, será o budista, lá, o monge budista não abençoou, o pai de santo não abençoou. Não interessa quem foi o ministrante. Quando um homem sai da sua casa e se une a uma mulher, isso é casamento. Seja aqui, seja na China, seja na, sei lá onde, qualquer outro país do mundo. Aí eu falei assim para a irmãzinha que levantou a questão, eu falei, ah, então não é casamento que não foi Deus que fez. Deus não levou o indivíduo a casar com a outra, o direção direta. Mas está debaixo da observância de Deus. Então quer dizer que nenhum japonês é casado. Porque a maioria lá é budista, shintoísta, qualquer outro ista desse que não é de Deus. Se eles então são de outra religião que não reconhece o Deus vivo, isso torna o casamento deles nulo? Quer dizer que todo japonês vai ser perdoado se trair a esposa? Queridos, o conceito de casamento não tem a ver com religião, não tem a ver com instituição, não tem a ver com oficiante. O conceito de casamento é anterior a qualquer coisa, é primário, é lá no Éden. Todo casamento é testemunhado por Deus. Amém? Amém. União estável. A pessoa não, ela se uniu, não é? Saiu um jovem da sua casa com 18 anos, juntou com a menina de 16. Saíram os dois, cada um da sua casa, e foram morar numa barraquinha, numa meia água, é casamento. É casamento. Ah, pastor, mas eles não foram nem no civil, nem no religioso. É casamento, meu filho. Ele formou uma unidade com essa criatura. E se ele trair essa criatura, sem civil, sem religioso, ele está infringindo o casamento. Pastor, então isso não é uma morar junto? Não, aí é casamento. O exemplo que eu dei agora é diferente do anterior. Eu falei que os dois largaram papai e mamãe e se uniram e formaram uma unidade, é casamento. Não estou falando de eles continuarem nas casas deles, se encontrando fortuitamente só para ter relações sexuais. Estou falando disso. Resolveram se unir. Esse é o novo, se chama casamento. Tá certo? A diferença é essa. Paramos aonde? Lemos o verso 14, verso 15. Não vejo o Senhor um, mesmo que havendo nele, do corpo de espírito, e por que somente um? Ele buscava a descendência que prometera. Portanto, cuidai de vós mesmos, e ninguém seja infiel para com a mulher da sua mocidade. Guarda essa expressão, mulher da sua mocidade. Quando cai é novinha, né? Está inteirinha, está durinha ainda. Aí ela gera não sei quantos filhos para você. Pronto. Os hormônios, os estrogênio e tudo mais, vai alterando a constituição da criatura, e ela começa a adquirir os filhinhos e as coisas na carinha, né? Tá vendo? Se ela não for uma idosa fazer uma plástica, ela for natural, é natural, né? E estrias, e veias. Vezes azuis, bem grandonas. Aí o camarada olha assim, não, isso aí não foi o que eu casei. Eu casei com uma de 20, agora está com 50. Eu vou trocar com duas de 20. Sem detalhes. A importância do casamento é que Deus é testemunha de todos. Na face da terra. Não interessa, alguém vai chegar e vai falar assim, mas pastor, meu casamento foi dentro do centro de um terreiro de macumba. Com o pai de santo, cheio de demônio, todo mundo incorporado. Não interessa. Não interessa. Não interessa, está todo mundo endemoniado na cena. Ministrante, os dois dois. Não interessa, casaram. Tá certo? E diante de Deus.
Ele tem um pacto de lealdade com essa criatura. Não pode quebrar esse pacto. É uma questão moral. Não sejais infiel, não sejais infiel para com a mulher da sua mocidade. Nem da sua velhice. Malaquias 2,16. Vem aqui comigo. Porque o Senhor Deus de Israel diz que odeia o repúdio, o divórcio. Qual é a posição de Deus a respeito do divórcio? Odeia. Pode ter um artigo regulamentando algumas situações, não quer dizer que tem aprovação de Deus. Deus odeia o divórcio. E também aquele que cobre de violência suas vestes, diz o Senhor dos Exércitos. Portanto, cuidai de vós mesmos e não sejais infiéis. É isso que nos importa. Deus odeia o divórcio. Amém? Levanta para mim, por favor. Jesus repudiou o divórcio sem causa justa e restringiu-se com o casamento. O que está na lei está até hoje obscuro. O que é a coisa indecente que ele achou nela como base para despedi-la? Ninguém sabe. Jair apresenta esse mesmo conceito para Jesus. Preste atenção. O que os judeus estão apresentando para Jesus é o que está escrito na lei. Vamos imaginar, só para efeito de comparação, são mais de 1000 anos antes de Jerusalém. Eu não sei exatamente agora a distância. Acho que são uns 1400 anos. E sobre ele, como me corrija. De Moisés até Jesus, são quanto tempo? Quem sabe? 2000 não. Abraão até Jesus que dormiu. 1500? Por aí. Durante 1500 anos na história de Israel, baseado na lei, os homens judeus, às vezes, em cima de uma má interpretação dessa própria lei, faziam o que queriam. Se esmaiavam, não estava mais afim da mulher, mandava embora e dava a carta de divórcio. Durante mais de 1500 anos, talvez, foi essa prática. Eles chegam com esse conceito para Jesus, para tentar derrubar Jesus. Se ele falar contra a lei, ele é um herege. Se ele endossar a lei, ele é um injusto. Vamos ver como é que ele vai se portar. Acontece que Jesus é o verbo viva, a palavra encarnada, a essência da vontade de Deus encarnada. A inerrância de Deus, ele é o sim ou amém, é isso que a palavra de Deus diz? A inerrância de Deus é Jesus, ele é a própria essência da verdade. Então, se os homens interpretarem errado, problema dos homens. Porque agora estão de frente àquele que é a verdade encarnada. O que ele diz é, tá certo? Então, apresentam a interpretação da lei para Jesus. Vieram a ele alguns fariseus e experimentavam. Isso aqui é Mateus capítulo 19. Perguntando: é lícito o marido repudiar essa mulher por qualquer motivo? Percebam qual é a pergunta. Qualquer motivo. É, exato, aquela palavra subjetiva da encontrou coisa indecente. É o quê? Ela não cozinha bem, ela quer um feijão. Problema. Com o feijão dela ruim assim mesmo. É problema, velho. Não é motivo para separar. Vamos lá. A pergunta é, pode se divorciar por qualquer motivo? Pergunta capciosa, para julgar Jesus. Ele respondeu. Então respondeu ele. Não tem dito que o Criador, desde o princípio, os fez homem e mulher? Onde é desde o princípio? Éden. Onde é o princípio do casamento? Éden. Amém? Jesus não está preso na lei de Moisés, lá vários séculos depois. Ele vai no princípio. Ele está trazendo na essência. O que que Deus pensou a respeito de casamento? Então ele vai lá na raiz. Isso é casamento. Agora ele vai puxar aqui o artigo que regulamenta o que é casamento na face da terra. Antes que houvesse lei de Moisés, antes que houvesse regulamentações humanas, o que é casamento? Está escrito aqui, ó. Verso 5, lê aqui comigo, vamos lá? E que diz? Por esta causa, deixará o homem pai e mãe, e se unirá à sua mulher, tornando-se os dois uma só carne. Isso é casamento, certo? Essa saída do núcleo paterno-materno para formar uma nova unidade. Isso é casamento. É um princípio que rege todos os casamentos na Terra. Não é só a fusão de carne. É o princípio
É família. Casamento é família. Independente de crença, de cultura, de lei, botou lá no Éden, no princípio, tá certo? Deus criou o casamento assim. Sai o homem da sua casa, se une à sua mulher e se torna uma sua carne. Isso é casamento. De modo que já não são mais dois, porém uma só carne. Portanto, o que Deus ajuntou, não separe o homem. O que Deus inventou, a família, o homem não deve separar. Replicaram, por que mandou então Moisés dar a carta de divórcio e repudiar? Estão usando o quê? A lei. A lei. Existir. Deus é contraditório? Não. Jesus vai dizer, respondeu-lhe Jesus, vamos lá, leia comigo, por causa da dureza do vosso coração. Leia-se, pecado. Toda separação é por causa de dureza do coração. A mesma que a pessoa seja obrigada a casar sem conhecer, que era comum na antiguidade, na antiguidade era comum os pais resolverem os casamentos dos filhos. E às vezes os filhos não sabiam de nada, não sabiam com quem iam casar. Ó, você vai casar com o fulano da família tal. Problema, tinha que aturar. Existem culturas até hoje que são assim. Não tinha opção, mas ele é feio, ele é banguela, ele é careca, não vai casar. Mas ela é feia, ela tem a vergonha na testa, vai casar. É. Ela não tem cabelo, vai casar. Então, se bem com o cabelo hoje, né? Então, preste atenção. As pessoas quando se unem num casamento, ali, elas se uniram por algum sentimento, tá certo? Hoje em dia está bagunçado, mas normalmente as pessoas namoram, noivam e depois casam. É uma construção de um relacionamento, não é? Então não casou sem conhecer, ou pelo menos não deveria casar sem conhecer o cônjuge, futuro cônjuge. E depois resolve se apartar, isso é dureza de coração, é pecado. Porque teve toda a oportunidade para conhecer o outro. Tá certo? Eu não estou falando conhecer no sentido mais estrito, pansexual, não. Estou falando no sentido de pessoa, de personalidade, de gostos. Por isso que os casamentos estão errados hoje, porque tem muito casamento relâmpago. Casamento relâmpago não dá para conhecer um ao outro. Casamento é uma estatística, casamento começa namoro, noivado, casamento em menos de um ano, termina em menos de um ano. Não deu tempo para conhecer. O ideal é que o noivado seja longo. De preferência não muito para não cair em pecado. É, mas tem um tempo considerado para que se conheçam. Para quando casarem serem a consumação das duas pessoas que se conhecem. Então, incompatibilidade de gênero, pecado, muito comum na atualidade. Ah, eu casei porque não deu certo. Ah, eu casei porque nosso gênero não batia. Não viu isso antes do namoro? Não, eu não separei, eu falei no casei. Eu casei, separei, porque o gênero não batia. Não viu isso antes do namoro? No período do namoro, antes do casamento? Pecado. Compatibilidade de gênero não justifica a separação. Vai aos pés do Senhor, ora, se diminui para ver se o negócio acerta. É que Moisés nos permitiu repudiar a vossa mulher. Entretanto, não foi assim desde o princípio, antes da lei. Avança para mim. Então, separação por qualquer motivo é pecado. Não tem base justa. Aí, já que eles usaram a lei de Moisés, Jesus agora vai estabelecer um novo parâmetro. Não é uma nova lei, necessariamente, mas a essência da vontade de Deus. Ele volta lá no começo, quando Deus criou, não é isso? Essa palavra ali no verso 9 é a chave para quem é cristão. Nós somos cristãos, seguimos a Cristo. É a lei de Cristo, a lei do Espírito de vida nos libertou da lei do pecado e da morte. Então seguimos a lei de Moisés, seguimos a lei espiritual de Cristo. Amém? Amém? É isso que está na Bíblia? Amém. Então o que Jesus agora normatiza é o que serve para nós cristãos. Quando ele diz,
Eu, porém, vos digo, virou lei para nós cristãos. A lei de Moisés permitia divórcio. Fato. Jesus, porém, na outra norma. Qual? Não há? Eu, porém, vos digo. Leia aqui comigo. Quem é judiado por mulher? Não sendo por causa de relações sexuais ilícitas e casar com outra, comete adultério. Qual é a lei de Cristo? Então, ela é liberal como a lei do Antigo Testamento? Era mais fácil divorciar antes de Cristo. Depois de Cristo? Não. Certo? Jesus não facilita o divórcio. Jesus restringe o divórcio. E restringe ao único artigo. E é muito interessante analisarmos alguns detalhes. Eu, porém, vos digo, lei de Cristo. Quem repudiar sua mulher não sendo por porneia, falar porneia quer dizer uma série de coisas, imoralidade. Porneia não é a mesma coisa que adultério. O que Jesus não diz assim? Quem repudiar sua esposa não sendo por adultério, ele não fala adultério, ele fala porneia. Porque a imoralidade ela tem vários aspectos. Tá certo? Pois, por exemplo, um tipo de imoralidade comum que é praticamente o adultério, pornografia virtual. Pornografia virtual é uma imoralidade. É uma traição virtual. Não existia o tempo de Jesus computador nem internet. Não é? Mas havia outras formas de modalidade de imoralidade. Queridos, até bestialidade está dentro de porneia. Porneia tem engloba homossexualismo, bestialidade. Sabe o que é bestialidade? Relações com animais. Você acha que isso não existe na face da terra? Existe. Existe, relações com animais. Se o cara casou, descobre que a mulher está tendo relações com animais, porneia. Descobre a mulher homossexual, porneia. O homem homossexual, que é vice-versa. Porém, abrange toda a imoralidade. Essa parte aqui do texto, e o que casar com repudiado com o do tempo, não faz parte dos originais. Tem mais de 19. Está ali aqui. Certo, isso aqui. Então Jesus estabeleceu a lei de Cristo para casamento. Casamento se quebra, Deus puniu, separa o homem. Porém, não é? Tem uma cláusula de exceção ali. Não sendo por causa de porneia, e casar com outra comete no céu. Quando Jesus fala assim, e casar com outra, está falando, está regulamentando o segundo casamento. Disseram os discípulos, se essa condição do homem relativa à sua mulher, não convém casar. Os discípulos entenderam claramente que Jesus estreitou mais ainda o negócio. Era muito fácil divorciar, como hoje, no dia de hoje. Hoje é fácil divorciar. No tempo de Jesus também estava fácil divorciar. Jesus diz, não, agora não é fácil divorciar. Não tem jeito, vocês são casados. E só tem uma causa de exceção, se for por Cornélio. Para isso, nenhuma outra exceção. Jesus endureceu o jogo. Amém? Eles entenderam perfeitamente. Então, né, se essa condição do homem relativamente à sua mulher, não tem jeito. Se eu casar, estou preso ao casamento, tá. Não convém casar. Então fica aqui no luto, fica separado, fica só, né? Fica se libertando. E se casar, vai ter como sair. Basicamente é isso. Jesus, porém, respondeu, nem todos são aptos para receber este conceito, esse ensinamento. Agora, preste atenção no que eu grifei aqui. Mas apenas aqueles a quem é dado. A quem é dado esse conceito de Cristo? Conceito extremamente espiritual. Aos cristãos. Os cristãos recebem graça para entender isso. Pode ser que o mundo não aceite esse conceito, mas cristão tem que receber. Amém? É dado, é graça. Vou tocar no assunto do celibato. Celibato para nós cristãos do século XXI é uma abominação. Não é? Eu nasci para ser feliz. Nós não encaramos o celibato como uma opção cristã.
abençoado. Nós encaramos esse limado como castigo. A sociedade encara assim. Os cristãos encaram assim. Porém, esse limado é uma opção cristã. Foi Jesus que falou. Tá certo? A gente olha para a igreja cristã católica romana e fala assim, só os padres acabam se abrasando e fazendo pedofilia, hipocrisia. Mas o celibato verdadeiro, pessoa que consegue se conter e não precisa contrair núpcias, é absolutamente cristão e bíblico. Isso está dentro de um contexto de discussão de novo casamento, de divórcio, novo casamento, que também é uma opção, o celibato. Aí ele vai explicar isso, porque é um lucro de nascença a outros a quem os homens fizeram tais. Esse é o lucro de nascença, a pessoa que não tem uma volúpia, o desejo sexual de querer casar, não tem interesse. Esse que fizeram, se os homens fizeram é um lucro, eram homens emasculados para tomar conta de além, castrados. Tá certo? Agora, esse terceiro contexto de eunuco aqui, para mim, pastor Damaso, está dentro do contexto de toda a discussão. Há outros que a si mesmo se fizerem eunucos, logicamente não é uma emasculação física, certo? Por causa do reino dos céus. Se fazer eunuco para entrar no reino, em que sentido se faz eunuco para entrar no reino? Quem já nasceu eunuco de nascença não precisa, é tranquilo. Mas quem se faz é uma opção consciente. Tá certo? É uma decisão consciente. Eu não vou mais me casar, eu não vou casar nunca. É uma opção consciente para entrar no reino. Paulo era sobre celibatário. Eu vou falar para vocês agora, vou mostrar mais adiante, que a igreja cristã, desde o princípio, incentivou o celibato para quem sofria no tempo. Não casar de novo. Se você observar bem o que está escrito na sua Bíblia, até as viúvas novas, está escrito Paulo regulamenta isso. Eles chamam elas de levianas, porque querem casar de novo. Olha como é que é pesado o negócio. Para nós é um absurdo que uma mulher nova, viúva, não case. Para o conceito bíblico, paulino, é um absurdo que ela case. Porque ela viúva, novinha, já casou, já experimentou o casamento, agora pode servir a Jesus. Pastor, tinha a ver também com a expectativa da volta imediata. Que é a expectativa para a gente até hoje. Breve vem é sempre. No caso dele lá, eles tinham quase certeza. Paulo tinha quase. E nós tínhamos que ter a mesma. Eu sei que o irmão está contextualizando o passado do ano, mas acontece que nós também devemos desejar da mesma forma. O cristianismo não muda o que os tempos passaram, entendeu? Porque a palavra incentiva é celibato. E se a pessoa casou e ficou viúva, fica difícil solteira, sirva Jesus. O problema é que as pessoas não querem, não é? Paulo fala assim, quem casa está dividido. Eu vou falar isso, eu vou avançar aqui, mas já que estou aqui no assunto, para não ficar meias palavras, o que está na tua Bíblia é o seguinte, o casado está dividido. Porque tem que cuidar da família, da esposa e não pode servir a Cristo com liberalidade. Tanto ele como ela. O ideal cristão é que você tivesse tempo para servir a Cristo. Os jovens, vou tocar na sua, que também têm bastante tempo, não são casados, deveriam gastar sua vida servindo a Cristo. Está escrito na Bíblia. Servir a Cristo é melhor do que estar casado. É o que está escrito no Novo Testamento. Certo? Quem não se embaraçar no casamento, ou é pecado casamento, é bênção, mas quem não se embaraçar no casamento, serve melhor o Senhor. Está escrito. Celibato, avança para mim. Não é castigo, não é castigo, não é normalidade. Uma opção para quem pode e para servir a Senhor. Segundo casamento, só para cláusula de exceção. Fora disso, divorciados ambos cometem adultério. Jesus afunilou. Casamento não pode ser quebrado. Deus uniu, não separe o homem. Mas colocou em poucas palavras, algumas pequenas palavrinhas que abrem a exceção. Se não existisse, presta atenção no que o pastor vai dizer, você que está ouvindo essa ministração, que sempre quis entender, que tem uma base sólida.
Se Jesus não colocasse alguns termos escritos ali, senão ou exceto, não teria jeito, nenhum novo casamento seria possível no cristianismo. Tá certo? Há uma discussão ferrenha a defensores de que Jesus não liberou o segundo casamento. De maneira nenhuma. Ele só liberou a pessoa para separar, para repudiar e não casar de novo. Há uma discussão ferrenha sobre isso, durante muito tempo. Acontece que, se não houvesse no texto bíblico nada que nós pudéssemos agarrar, palpável, concreta, etimológica, dentro do texto original, que não seja um acréscimo espúrio posterior, se não houvesse esses termos no texto bíblico, realmente nós não pensaríamos que Jesus disse que não tem jeito nenhum, só existe um único casamento. Mas existem essas palavras no original, tá certo? Não podem ser desconsideradas. Há uma cláusula de exceção. Mateus 5:31 e verso 32. Vamos ler aqui comigo? Vamos lá. Também foi dito: aquele que repudiar a sua mulher, dê-lhe carta de divórcio. Eu, porém, vos digo: qualquer que repudiar a sua mulher, exceto. Vamos ignorar essa palavra exceto? Né? E a que vem logo depois, porneia, relações sexuais ilícitas, a frase enorme toda aqui é uma palavra só no tempo. Vamos ignorar esse trecho aqui. Vamos imaginar que Jesus não tivesse dito isso. Só imaginar. Então vamos ler sem isso. Eu, porém, vos digo: qualquer um que repudiar sua mulher, a expõe a tornar-se adulta. E aquele que casar com a repudiada comete adultério. Até o terceiro, que não tem nada a ver com isso, está com adultério. Não é isso? Tirando essas palavras aqui, não tem jeito. Não há possibilidade de ser um casamento. Considerando essas palavras aí dentro do texto, para que Jesus colocou essa palavra aqui? Exceto, senão. Isso aqui é a cláusula de exceção, a palavrinha grega parectus. Parectus. Ela existe, tá certo? E é aqui que está a base para que alguns casais que estão aqui, que estão no segundo casamento, não se sintam fora da vontade de Deus. Temos na nossa igreja várias pessoas que estão no segundo casamento, mas que ficaram dentro dessa cláusula de exceção, sofreram, não é? A porneia. Entrou a porneia. Se essa palavra não está no grego, não existe segundo casamento. Não existe. Jesus inviabilizaria qualquer segundo casamento. Mas a palavrinha está lá no grego. E até agora não se provou que ela seja enxerto. Então, os irmãos casados pela segunda vez, cujo motivo da separação foi por porneia, não estão em pecado. Tá certo? Se alivia aí, você tem um monte de gente doida, preocupada. Deus, eu não estou no primeiro casamento. Será que eu estou em pecado? Será que eu não vou entrar no reino? Isso depende tanto da interpretação do pastor. Não depende da interpretação do pastor. O termo está ali. Pode procurar a vontade de falar no termo mesmo. Há uma palavra de exceção. Amém, querido Deus? Isso não depende de mim e da minha especulação. A palavra está lá. Se ela não estivesse... Quantas vezes o pastor já mostrou a vocês interpolações marginais que não faz parte do contexto do texto bíblico? Quando não está lá, eu denuncio para vocês, amados, essa palavra aqui não é verdadeira. Isso aqui foi colocado depois. Mas todas as análises foram feitas e não é espúrio. Então cremos que os evangelistas declararam aquilo que Jesus disse. Amém, querido Deus? Se o texto está correto, Jesus possibilitou uma única possibilidade, uma única possibilidade com o segundo casamento, por causa da porneia. Amém? A palavra exceto está lá. Avança para mim, por favor. E a palavra não sendo, que é no outro texto, usou outro termo, também está lá. Os dois textos, os termos de exceção estão ali.
Eu, porém, vos digo, quem repudia sua mulher, não sendo, aí a palavra lá, a conjunção em, senão, exceto, por causa de relações sexuais, ele se casa com outra e comete adultério. Amém, querido Deus? Amém. Está aí a base para que aqueles que sofreram adultério e casaram novamente não se sintam excomungados do reino. Você não está excomungado do reino, porque há uma base sólida na palavra do próprio Senhor Jesus, o Verbo vivo. Amém, querido Deus? Tira isso da sua cabeça. Não é consolo, não é conforto. Isso não é uma tentativa capriciosa de a gente relaxar a verdade de Deus. É a verdade de Deus que esteja escrito essa exceção. Amém? Pois é, mas aí vai cair dentro daquele areia movediça da imoralidade. Que tipo de imoralidade ela cometia que não era adultério? Não sei, especulativo. Certo? Pode pensar em mil coisas, se ela era pervertida, sei lá o que ela fazia. É isso aí. Não é traição. Se fosse traição, seria morte. Não é adultério. Amém, querido Deus. Eu acho que esse ponto aqui é o mais fundamental. Tá certo? Se Jesus não usa esses dois termos, que dão a base para a exceção, não haveria exceção. E sem exceção, como seria? Sem divórcio, no cristianismo. Sem segundo casamento, no cristianismo. Salvo quando a pessoa morresse. Se morrer, ela vai casar de novo. Pastor, eu fiquei confuso. Ela falou assim, não, André, a Bíblia fala que o homem peca só de desejar a mulher, já é adultério. Então, todos os homens estão no casamento errado, porque né, é a fraqueza dos homens. Né? Não estou justificando. É Jesus aprofundou o conceito de adultério. Mas o adultério começa na cabeça, mas é consumado com o corpo. Claro. É, já é uma imoralidade? É. Certo? Mas pode ser abortado no âmbito da mente? Pode. E o Tiago fala que nós somos engordados pela nossa própria concupiscência, nosso próprio desejo. E se nós dermos vazão, vai gerar a morte, ou seja, vai ser uma gravidez que vai se consumar na morte. Todo adultério começa no olhar. Davi estava lá em cima, viu a mulher pelada tomando banho e começou a cobiçar. Se ele corta o olhar, ele não tinha caído em tentação, ele não teria uma tragédia na própria vida. Então, ele consumou. Claro. Sabe que saiu uma tentativa capriciosa de generalizar o adultério? Isso aí é generalizar o adultério. Pode dizer assim, todo mundo adultério, então está liberado. Não é assim não. Isso é a esfera da tentação. Pode ser abortada na mente. Quantas vezes você já passou na sua cabeça matar alguém? Fala a verdade. Você matou? Todos a por inferência, se você pensou em matar, você já é homicida. Se você já é homicida, você está fora do reino, meu irmão. Cara, isso aí é uma tentativa de generalizar a coisa. Inclusive, já ouvi conversa de adúltero que usou isso. Usou isso aí. Ah, todo mundo já pecou em adultério, então está tudo liberado. Olha, isso na esfera da mente ainda não consumou. Se continuar na esfera da mente, uma hora vai consumar. Para mim, pornografia é imoralidade, é pornéia. Ficar assistindo pornografia é uma maneira de traição, só que não estava naquela época, não tinha. Não é o fato consumado, mas é imoralidade. E imoralidade é pecado, gravíssimo e tudo mais. Certo? Não é um adultério consumado, porque ainda não existe contato sexual através da tela. Né? Deus é para a humanidade toda, porém principalmente para os cristãos. Né? Claro, minha irmã, Deus não leva em conta a ignorância. Quem cada mundo não conhece a lei de Deus tem chance de se arrepender. Estou falando que todas essas coisas, aí ela vem para Cristo.
ela abandonou o pecado. Quem roubava não roubava mais. É o mesmo princípio, quem está indo terra, abandona do terra. Já que estou falando assunto, deixa eu falar uma coisa com vocês. Os dois casos que Jesus falou frontalmente contra adultério foram duas mulheres. Uma pega em flagrante delito, que ele não apedrejou, ele podia. O único que não tinha pecado era Jesus. A lei mandava apedrejar. O único santo que podia tacar uma pedra naquela mulher era Jesus. Ele não deu. Ele deu a segunda chance. Então, a partir daí, nova vida. Vá e não pegues mais. Não cometa mais a pecado. Certo? Então, adultério não é o pode-se repetido, postergado, continuado, certo? A segunda foi a mulher samaritana à beira do poço. Jesus faz questão de tocar no assunto com ela. Vai lá e traz teu marido. Ela falou, não tenho marido. Pronto, disseste bem. Você está no sexto relacionamento e esse cara que está contigo não é teu marido. Jesus confrontou o adultério dela. Tá certo? Não há continuidade das trevas, saber se ela abandonou ou não esses cachos que ela veja na boia. Não há continuidade da história da mulher samaritana, não sabemos. O impacto foi grande da conversão dela com Jesus. Tá certo? Então, quem vem em situação irregular, vem para Cristo, tem que abandonar o pecado. Um erro muito comum é as pessoas dizerem assim, ah, já está casado. Então, Jesus já perdoou, mantém o adultério. Quer dizer que Jesus vai legitimar o adultério. Ele é o verbo vivo, ele não vai se negar por ninguém. E não vai endossar nenhum erro de ninguém. Então, o batismo da vida dessas pessoas não serviu de nada. Ela não foi nova criatura, senão ela foi conversão que você está falando? Ela tem que largar o pecado. O problema é o seguinte: o problema não está nessas pessoas que vêm para a igreja hoje. O problema está na igreja, que aceita as pessoas assim. Ela está falando da cultura da igreja atual que aceita as pessoas em erro dentro da igreja. Não é que elas não tenham crido em Jesus, mas elas não são direcionadas ao arrependimento. O cristianismo é cruz, é renúncia, é morte. Tem que morrer para viver. Tá certo? É morte, renúncia. Não é apresentado nesse evangelho atual renúncia. Morte. Só bênção. Eu sou no lar do pecado. Ela é batizada, ela dá oferta, ela frequenta a igreja, mas está em pecado. Vocês enxergaram a Cláudia? Eu não estou perguntando se concordam. Não é democracia aqui, mas não existe democracia. Eu estou perguntando se viram, se enxergaram que no texto bíblico existe uma exceção. Amém. Conseguiram ver ali? Amém. Os termos que falam da exceção? Se não houvesse a causa da exceção, que justifica o cônjuge inocente traído, o casamento seria inexpugnável. Nenhum casamento poderia ser desfeito para haver um segundo. Não importando quais causas e pretextos fossem colocados na balança. Para a parte infratora, resta o arrependimento, abandono da relação pecaminosa e o celibato. Se fazer o lucro para entrar no reino. Avança para mim. Eu estou trazendo aqui para vocês um artigo da Assembleia de Deus, um artigo oficial da Assembleia de Deus. Está certo? A Convenção das Assembleias de Deus do Brasil publicou, porque toda instituição religiosa também é uma pessoa jurídica. Essa igreja aqui, Filho do Reino, é uma pessoa jurídica. Registrada em cartório, nós somos uma pessoa jurídica. Então, temos um parecer para dar para a sociedade também no âmbito jurídico. As Assembleias de Deus determinaram para efeito jurídico o seguinte, eu achei interessante esse artigo, foi até o pastor Manuel que mandou para mim ontem à noite, se importando com esse assunto, glória a Deus, me ajudou. Eu quero que vocês tenham um termo de comparação com uma igreja que eu considero uma igreja séria, a Assembleia de Deus, ao meu ver, uma igreja séria. Estabelecendo o seguinte, Convenção Geral das Assembleias de Deus no Brasil, no uso das suas atribuições, conformidade com o dispositivo do artigo tal do Estatuto Social. Considerada a existência de ministros, membros da Convenção das Assembleias de Deus do Brasil, em situação de divórcio. Considerando a necessidade dessa Convenção Geral em traçar normas que regulamentem a situação ministerial dos seus membros, no sentido de preservar e manter os princípios morais e espirituais que embasam a doutrina da Assembleia de Deus no Brasil. Resolve.
Isso é um artigo oficial, tá? Provavelmente foi registrado em cartório. Artigo 1. Só reconheço o divórcio do âmbito ministerial, ou seja, dos seus filhos, né? De seus membros, no caso de infidelidade conjugal. Previsto na Bíblia Sagrada, expressa em Mateus 5, 31 e 32, cláusula de exceção. E devidamente comprovados. As convenções estaduais deverão esgotar todos os esforços possíveis no sentido de promover a reconciliação do ministro e sua esposa, antes de serem ajuizadas ações de divórcio. Então, eles determinaram que na denominação é assim. Vão tentar, de todas formas, reunir o casal. É, parágrafo 1. O ministro vítima de infidelidade sofreu um adultério conjugal por parte de sua esposa, poderá contrair novas núpcias, respeitados os princípios bíblicos que norteiam a união conjugal nos termos da permissibilidade concedida por Cristo em Mateus 5, 31 e 32 e 19, 9, cláusulas de exceção. Amém, querido? Isso aqui é um artigo publicado, oficial deles. Ficando cada caso a ser examinado e decidido pelas convenções estaduais. Onde a Assembleia de Deus achou base para a possibilidade de um segundo casamento? Mateus 5, 31 e 32. Mateus 19, 9. Os dois artigos que formam a cláusula de exceção. Essa é a forma normativa da Igreja Assembleia de Deus. E nós vamos ter a nossa forma normativa aqui na igreja também. Porque tem essa base bíblica. Se não tivesse, eu seria o primeiro a dizer a vocês, não tem jeito. Quem está casado de novo pode separar. Larga, abandona. Hoje, mais rápido possível. Já pensou? Se fosse assim, se realmente fosse assim, algum dentro de vocês tinha que sair daqui e decidir separar os trapinhos. Mal colocado, né? Feio. Separar as escovas, com mais elegante. Mas existe a cláusula de exceção. Glória a Deus. Avança para mim. Estou dando um paralelo, né? Uma convenção séria que chegou à mesma conclusão por causa da cláusula de exceção. Concessão para separar do cônjuge incrédulo quando houver violência, alguém falou sobre isso, mas sem liberdade para casar novamente. 1 Coríntios 7, 10. Ora, os casados ordenam, não eu, mas o Senhor, que a mulher não se separe do marido. Aquilo que está no verso 11, ali entre parênteses, é espúrio. Foi a crença. Se vier a separar, se não se casa, se reconcilia com seu marido, aquilo não existe. E que o marido não se aparte da sua mulher. Aos mais digo eu, não o Senhor, se algum irmão tem mulher incrédula e esta consente morar com ele, não o abandone. E a mulher que tem marido incrédulo e este consente viver com ela, não o deixe, o marido. É quando um dos dois só se converteu, né? Situação posterior. Porque o marido incrédulo é santificado no convívio da esposa e a esposa incrédula é santificada no convívio do marido crente. De outra sorte, os vossos filhos seriam impuros, porém agora são santos. Mas se o descrente quiser apartar-se, e aqui não é divórcio, o termo aqui não é divórcio, no original grego, separado, só, que se aparte, em tais casos não fica sujeito a servidão nem ao irmão nem à irmã. Deus tem chamado a paz. Isso pressupõe, esse finalzinho aqui desfecho, Deus tem chamado a paz. Por que está separando? Porque não tem o que no relacionamento? Paz. Pressupõe aí toda sorte de luta o casal empréstimo da divórcio simpático. Tá certo? Até violência física. Nós fomos chamados para paz, vamos ficar num litígio contínuo com o não crente. Tá certo? É melhor se ele sair, que ele saia. E detalhe importante, não é o crente que sai, é o não crente. Pois como sabes a mulher salvarás teu marido ou como sabes o marido salvará tua mulher? Não sabe, não sabemos. Então, 1 Coríntios 7, 29. Lê comigo, por favor. A mulher está ligada enquanto vive o marido. Contudo, se falecer o marido, fica livre para casar com quem quiser, mas somente com o Senhor. Aqui é a viúva. A viúva pode casar de novo. Desde que escolha o marido crente. Nenhum desses
esses textos diz assim: se o incrédulo quer se apartar, na hora que ele adulterar, você está livre. Tem um monte de gente que pensa isso. Eu não está dando certo meu casamento com fulano, com o João das Torres. É Zé das Torres? João das Torres. Ele é incrédulo, é um beberrão. Eu sou crente. A Maria das Torres. Então vamos seguir, vou arranjar um jeito para ele se apartar de mim. Porque ele se aparta, a hora que ele pisar na jaca, eu estou livre. Errado. Certo? Só ficou separação de qual? Você é casada com ele. Aí, a crente fica pensando assim, já estou até de olho no crentinho novo que está aí. Pode não. Nenhum desses textos, nenhum, procure aí, esmiuça, vai no contexto, no pretexto, vai em tudo quanto é lugar e você não vai achar base para segundo casamento. Segundo casamento ali é para viúva, só se morrer. Zé, levantou o dedo, Anderson. Pastor, no final do capítulo 7 de João, o último versículo, até o versículo 11 do capítulo 8, que fala da mulher adúltera, está tudo entre chaves. É, alguns creem que não é um texto original, da mulher adúltera. É. O texto porém, eu já pesquisei sobre isso. A igreja primitiva achava que esse texto foi encontrado depois. Não há tanta certeza que ele seja espúrio. Pelo contrário, seria mais uma dos muitos textos que Jesus falou, mas que não necessariamente entraram imediatamente no cânon. Existem vários textos, vários logos, a palavra logia, né, palavras de Jesus, que Jesus teria dito que são autênticas, porém não entraram no Novo Testamento. Logo no começo da história da igreja, essa palavra sobre a luta foi inserida no Novo Testamento. Entendeu? Então ela não foi inserida talvez pelo próprio João. João não escreveu essa história. Mas os seguidores de Cristo mais adiante pegaram essa história e inseriram de volta. Acontece que nem toda história inserida depois é mentirosa. Era uma outra história que foi achada e vou colocar depois aí. Esse aqui é Atenágoras. Escreveu isso no ano 175 da era cristã. Segundo César. Igreja primitiva. Ou há de permanecer tal como nasceu, só, ou há de se casar uma só vez. São vozes da igreja primitiva. O segundo casamento é o adultério. Diz a escritura que deixa sua mulher e se casa com outra, comete adultério. Não é permitido abandonar aquela cuja virgindade um desfez, nem casar-se com outra. É radical. A igreja primitiva é mais radical do que você imagina. A igreja primitiva até desconsiderava a causa de exceção. A igreja, por muito certo, desconsiderou a causa de exceção. Não tinha jeito. Você teve um infortúnio da sua esposa, seu esposo para ir, você fica só. Não interessa o que venha depois de acontecer. Mostra o outro aí, vamos lá. Esse aí é Clemente de Alexandria, século II, ano 195. Que a escritura aconselha o casal e não permite desfazer-se da tal união, expressamente está contido na lei. Não repudiar a tua esposa, exceto por causa da fornicação. Ele usa o termo fornicação aqui, provavelmente é o coné. Isso se refere à fornicação do cônjuge separado enquanto o outro está vivo. O transgressor está lá em fornicação, está em adultério, e o cônjuge inocente está vivo. O que toma uma mulher repudiada comete adultério. Então, para a igreja primitiva, a parte crente viva, independente do que o outro fizesse, ela ficava só. Estou falando que a igreja liberou por mais de 1.500 anos. Avança para mim. A modernidade que não aceita isso. Sínodo de Cartago, século V, 407 d.C., Igreja da África. De acordo com a disciplina evangélica apostólica, o homem que repudiou sua esposa
não deve se unir a outra pessoa. Nenhuma mulher que repudiou seu marido, mas deve permanecer como estão, ou se reconciliarem. Se contudo eles desdenhosamente desconsideram isso, devem ser trazidos ao arrependimento, ou seja, estão fora. Se não considera isso coisa séria, está fora. Está certo? Tem outros artigos, os outros são piores ainda. São mais apertados e mais estreitos do que você imagina. A tua consciência moderna, um país liberal, democrático, não aceita que o crente que sofreu afronta fique sozinho. Mas nenhuma base bíblica você tem para dizer que o crente que sofreu afronta pode ficar de novo. Tem? O problema é que a igreja acha que qualquer tipo de separação dá legitimidade para o novo casamento. Não é qualquer motivo que legitima o novo casamento. A igreja acha assim. Tem pastores casados pela terceira vez, quarta vez, quinta vez. O problema é que o divórcio se tornou como no Antigo Testamento. Eu tenho um documento de divórcio, posso casar de novo. A igreja nunca aceitou isso, nunca, até a Reforma Protestante. E piorou no século XX. A liberação, essa libertinagem para a igreja, é fruto da sociedade corrompida do século XX. As igrejas aceitam o que o mundo aceita. A igreja não aceita o que está escrito na Bíblia. Fica só! Não aceita o que está escrito na Bíblia, não pode parar, não aceita. Ela aceita o que o mundo aceita. Se eu tenho uma carta de divórcio, eu posso falar de novo. Voltou para antes de Jesus falar. Eu desafio outra coisa. Voltou para a lei de Moisés. A lei de Moisés não permitiu que você casar legalmente. O cristianismo abriu mão dos preceitos. Anda segundo o mundo. Tá certo? Por isso se casa de novo várias vezes. Dentro da igreja. Vamos mostrar isso aqui. É um artigo falando sobre adultério, já foi crime. Adultério era crime. Crime. Em Portugal, eu estava pesquisando, até 1982, se o marido matasse a mulher por causa de adultério, ele pegava uma pena leve. Até 1982. Pastor, aqui no Brasil era absolvido, porque era chamado legítima defesa da honra. Legítima defesa da honra. Já foi crime, crime. Adultério era crime. Hoje, adultério é a coisa mais comum do mundo. Não constitui crime. Aqui, ó. Casamento, ó. Divórcio, aumento do divórcio, ó. Só crescendo, só crescendo, só crescendo. Divórcio só cresce. Quando a lei de divórcio foi promulgada em 77, levava-se 5 anos em média para se divorciar. Enquanto se esperava 5 anos, os juízes tentavam reunião de conciliação para ver se restaurava o casamento. E muitas vezes restaurava.
hoje, na sociedade corrompida que temos, você entra com um pedido de divórcio, 30 dias, 40 e você está livre. Não precisa mais de juiz. Levava 5 anos, hoje leva 1 mês. Antigamente, a lei humana, social do país dificultava o divórcio. Hoje a lei facilita o divórcio. Reflexo da sociedade que é permissiva. Reflexo de uma sociedade que aceita que tem que se dar bem, quer se dar bem, quer ser feliz. Estou vendo da... estudo britânico. Os ingleses estudaram as novelas brasileiras, só incentiva de adultério. Quanto mais perto do fim, mais permissiva é a sociedade, mais permissiva é a igreja. A igreja é um reflexo dessa sociedade. Tá certo? Estou falando sério, muito sério. Muitíssimo sério. A igreja degenera junto com a sociedade, quando ela deveria salgar a sociedade. Tá certo? Desde a igreja primitiva até a reforma protestante, século XVI, as restrições ao divórcio e segundo casamento se mantiveram inalteradas. Até a reforma, desde o começo, só tinha uma posição na igreja. Depois da reforma, o humanismo começou a influenciar os cristãos. Já no século XX, anos 50 e 60, a sociedade liberal exerceu pressão e revogou as leis civis que criminalizavam o adultério e dificultavam o divórcio. Esta geração de cristãos segue o mundo, não a Bíblia. Até que 50, 60, nos Estados Unidos da América do Norte, eu li um artigo de um advogado cristão. Revogaram em todos os estados dos Estados Unidos as leis que dificultavam o divórcio. A sociedade se moveu para mudar as leis, porque queriam casar de novo. Foi a sociedade que mudou a lei. Entendeu? Estou falando da lei da Constituição Americana. No século XX, antes do século XX, ninguém tinha querido. Sempre houve adultério. Sempre, toda a história da humanidade. Só que o camarada que era adulto, o camarada que era casado. A sociedade não permitia que ele cometesse adultério. Livremente, impunemente. Se ele tivesse uma outra família, era escondido. Ele sempre mantinha essa família secreta lá, não sei aonde. Não era escancarado como é hoje. Hoje nós estamos vivendo um tempo de permissividade muito grande. Hoje adultério não é mais crime. Hoje divórcio é. Você pode entrar cada mês num processo de divórcio. Hipoteticamente, alguém pode casar num mês e separar no outro. Hipoteticamente, você pode casar oficialmente num mês e separar oficialmente no outro. Isso dá para você mais 10 meses para você casar de novo e separar de novo. Época da reforma, infelizmente, isso aqui é um artigo desse irmão que é advogado, tratou de muitos assuntos assim. Alguns reformadores procuraram tirar o casamento, o divórcio para fora da jurisdição da igreja e pôr nas mãos dos juízes civis. No entanto, inclusive após a reforma, o divórcio entre os cristãos crentes na Bíblia era algo pouco frequente nos Estados Unidos até as décadas de 50 e 60. Logo, tudo mudou. O que sucedeu nas décadas de 50 e 60? Os mundanos mudaram sua atitude e suas leis para o divórcio. Vários estados dos Estados Unidos mudaram suas leis para que os divórcios fossem mais fáceis de obter. O divórcio deixou de acarretar consigo um estigma social. Passou a ser aceito. E quando os mundanos mudaram, a igreja institucional mudou também. A igreja foi na esteira do mundo. O que realmente deve envergonhar os cristãos norte-americanos, evangélicos, é o fato de que o índice de divórcios entre os chamados cristãos, cristãos nascidos de novo, é significativamente maior que o índice de divórcio entre os norte-americanos que se dizem ateus.
evangélico separa mais do que o mundo. Como é que é isso? Como é que é isso? Como é que é isso? É índice pesquisado. A pesquisa era maior, tinha lá o instituto que pesquisou. Nos Estados Unidos, evangélicos separam mais que os não crentes. Cristão separa mais que não crente. Como é que é isso? Que parâmetro dá para o mundo? Nenhum. Tem que ser o contrário, né? Tem que mostrar com sua cultura antiga que casamento vale a pena. Cristão separa mais que não crente. Vamos cair no pé, meus amados. Deixa eu finalizar agora aqui em nome do Senhor Jesus. O que nós estamos aprendendo? Casamento é indissolúvel. Jesus, quando é interrogado, mesmo sabendo que havia possibilidade de separar, ele diz: não é assim que o Pai planejou. Volta no princípio. Ele retroage antes da lei, 1000 anos antes. Jesus viveu 1000 anos depois da lei. A lei veio cerca de 1000 anos antes de Jesus. Mas na hora que Jesus quer afirmar a verdade, ele não se baseia numa lei vigente por 1000 anos. Ele volta antes dela. Ele volta no começo, no coração do Pai. E diz: não é assim. A única chance que tem uma pessoa de casar de novo é se houve porneia. Fora disso, não é exceção. É certo ali, é só a única cláusula. Amém, querido Deus? Jesus engessou o negócio. Nem com carta de divórcio você vai sujeitar seu cônjuge a se tornar adulto. Se você abrir o casamento por qualquer motivo, você vai se tornar adulto. Então, infelizmente, é o que mais se vê no meio evangélico. Você sabia, para terminar essa palavra e deixar registrado, que onde mais se separa é no meio cristão? Você sabia que os ímpios percentualmente se separam menos que os cristãos? Não é estranho isso? Quem mais se separa na face da terra são cristãos. É, meus irmãos, não são os ímpios, não. São os cristãos. Eles que deveriam defender a palavra, deveriam viver a palavra, são os que mais procuram meios de se separar. São os evangélicos cristãos. Estamos vivendo um tempo difícil, mas a palavra do Senhor não vai mudar. Quem quiser admitir, admita. Quem não quiser, não admita. É isso que ele falou? Quem quiser admitir, admita. Quem não quiser, admita. Não, ficar no fundamento da palavra dele. O que ele disse é o que vale para a gente. Vou liberar vocês debaixo da graça, em nome de Jesus. Pai Santo, nós estamos aqui na tua presença e te glorificamos, Deus. Porque a tua palavra, Senhor, ela é maravilhosa, ela é fiel e verdadeira, e é ela, Senhor Deus, que é a coisa mais importante para nós. Nós não nos guiamos, não pautamos a nossa vida em qualquer outra coisa senão na tua palavra. Nós não pautamos os nossos procedimentos, a nossa maneira de pensar, nosso modo de agir, senão segundo a tua palavra. Nós precisamos do discernimento pleno dela, Pai. Nos ajuda, Senhor, porque não queremos cometer enganos. Não queremos liberar aquilo que tu não liberas e não queremos reter aquilo que tu liberas. Então, em nome de Jesus, nós te pedimos a tua graça, que o entendimento sobre esse assunto tão delicado possa se tornar límpido e cristalino em nossos corações e seja uma estaca bem firmada para que nada remova do lugar, em nome de Jesus. No momento de uma geração corrupta e pervertida, muitos adultérios têm acontecido no meio do teu povo. Eu te peço, Deus, em nome de Jesus, nos ajuda a ter uma palavra rema, uma palavra de vida, uma palavra verdadeira, que venha consertar veredas e livrar muitos do fogo, para a glória do teu nome.